Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Saudamos todos aqueles que aqui se encontram connosco na Capelinha das Aparições, mas também que rezam connosco o terço através dos meios de comunicação. Celebramos hoje o 6º Dia Mundial de Oração pelos Pobres. São de esperança e confiança as palavras do profeta Malaquias, que denunciou soberbos e malfeitores e anunciou o raiar do sol de justiça e de salvação para quantos honram o seu nome de filhos de Deus. Deus não dorme e os pobres são os seus eleitos. Na sua mensagem para este dia, o Papa Francisco lembra-nos o exemplo de Jesus, que sendo rico se fez pobre para nos enriquecer com a sua pobreza, e recorda-nos como desde o princípio a oração e o compromisso com os mais pobres caminham de mãos dadas. Hoje vamos rezar pelo mundo do trabalho, para que todos os trabalhadores vejam respeitados os seus direitos, e pelos desempregados, para que seja dada a possibilidade de contribuírem para a edificação do bem comum. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Coloquemos diante de nós Jesus, operário e trabalhador, e sua mãe, dona de casa, nas lides domésticas. Pusemos enquadrar na cena São José, operário carpinteiro, contemplar o trabalho dos três membros da Sagrada Família, entrar no mistério do homem, da criatura que colabora com Deus Criador através do seu trabalho. Encontramos três exemplos do que deve ser o nosso trabalho e o trabalho de todos os homens e mulheres. Não ser escravo do trabalho, não trabalhar só por ganância, trabalhar para o bem comum, viver a sua atividade laboral para crescimento pessoal com dignidade e encanto. Neste mistério, peçamos à Sagrada Família, pelo mundo do trabalho, para que todos vejam respeitados os seus direitos e a sua dignidade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. Muitos operários são explorados, os seus direitos e o respeito que merecem não são observados. Trabalho sem grandes condições, horas a mais que não são pagas, mal alimentados, salários em atraso, etc. O mundo do trabalho, onde há muitas vezes situações de exploração, de injustiça, de falta de respeito pela dignidade humana, e muitas vezes esses trabalhadores, homens e mulheres, muito jovens, têm por detrás de si uma família que precisa de viver, comer, trabalhar, de tratar da saúde, estudar, conviver, etc. É toda a família a sofrer as consequências da exploração e da injustiça. São muitos milhões de pessoas no mundo a sofrer as consequências dessas situações que geram muita indignidade, muito mal-estar, muita fome, muita injustiça, muita falta de descanso, de saúde e de alegria para viver. Rezemos este mistério por essas multidões oprimidas e exploradas. Pai nosso. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, corremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos. A situação dos milhões de desempregados é ainda de piores consequências e de maiores sofrimentos. Não ter um trabalho, um respectivo salário com condições justas, degradada atrás da própria pessoa e à sua família consequências tremendas, intoleráveis e desesperadas. O Papa alerta para este problema e pede que rezemos por ele. Temos que alargar o coração à dimensão do mundo, da humanidade, para meter todos no coração e na nossa oração. Temos que meter todos no coração de Cristo. E se nos for possível, temos que ajudar a que as estruturas da sociedade, as leis de certos países, das empresas, o modo de recrutar funcionários, façam descer o número de desempregados. É uma opção pelos pobres, pelos injustiçados, pelos desempregados. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a Assunção de Maria ao céu. Voltemos a Jesus operário e contemplemos a sua maneira de trabalhar, de agir, de acolher, de colaborar com São José. Contemplemos o Rabi de Nazaré na sua carpintaria, trabalhando de mãos calejadas e suor no rosto, mas com o seu coração e o espírito no Pai. Era um contemplativo na vida, no trabalho, na ação diária. O trabalhador cristão tem de o imitar, saber, através do trabalho, viver unido e estar com o coração no Pai. Ver a ação do Pai Criador a agir na sua obra, no seu trabalho, na sua ajuda, na construção do mundo, na inovação, nas maravilhas que se fazem, nos êxitos que se alcançam. Tentar imitar Jesus e trabalhar, qualquer que seja o trabalho, com o coração no Pai, para crescermos na vida contemplativa, na contemplação, na ação, na união com Deus durante o trabalho, na santificação da vida e no trabalho. Pai nosso que estais nos céus, pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, corremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Quinto mistério, a coroação de Nossa Senhora. Vamos tomar a sério as situações duras e difíceis de tantos trabalhadores e desempregados. Quantos têm condições indignas de trabalho? Quantos não recebem o ordenado merecido, nem os aumentos a que têm direito? Quantos trabalham sem saúde, com medo de perder o emprego? Quantos não querem engravidar, com medo de serem despedidas? Quantos com estudos universitários não conseguem emprego porque não lhes querem pagar o ordenado justo? Quantos se sujeitam a trabalhar mais horas, sabendo que não são pagas, só para não serem postos na rua? Quantos ficam sem emprego quando a empresa resolve ir à falência, mas os patrões vivem ricos e com dinheiro no estrangeiro? Estas e tantas outras e graves situações necessitam da nossa oração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Consagremos-nos a Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha mãe. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico agora gli objeti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sei, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre veis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo esses símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, e Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor. Foi aos pastores.